Yeah. Uh-huh. La da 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 da. Sorry, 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 sorry. Hey, baby, my nose is getting big. I know this will be growing when I be telling the fibs. Now, you said your trust is getting weaker. Probably cause my lies just started getting deeper. And the reason for my confession is that I learned my lesson. And I really think you ought to know the truth. Because I lied and I cheated and I lied a little more. But after I did it, I don't know what I did it for. I admit that I've been a little immature. With your heart like I was the predator. In my book of lies, I was the editor and the author. I forged my signature. And I apologize for what I did to you. Cause what you did to me, I did to you. No, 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 baby. No, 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 don't lie. Cause no, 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 yeah, you no, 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 you gotta try. What you gonna do when it all comes out? See you, what you all about? No, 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 baby. No, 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 don't lie. Giocando con Maurizio. Viva. Committed too many games. She feeling like a fool getting on the last train. Trying to maintain, but the feeling won't change. I'm sorry for the things that I've done and what I became. Caught up in living my life in the fast lane. Blinded by lies, cabbage, you know the fact. Maurício. Passou, toque é bom, Davi. And now our emotions are drained. Cause a lie and a lie and a little lie, lie. Now your emotions are drained. E volta aí na marcação pra cima dele. Rolou mais atrás, tá chegando o Wellington Monteiro. Na sequência, o jogador do Fluminense fica caído, né? O Maurício, que é jogador das categorias de base do Fluminense, mas não houve nada não. Sport TV, Premier Futebol Clube Brasileirão 2007. Instituto HSBC Solidariedade. Do Tio Wid, primeira pro Rafael. Mais atrás o Maurício. A bela saiu. Outra. Even though I love her and she all in my world, I give her all my attention and diamonds and pearls. She the one that makes me feel on top of the world. Still I'm lying to my girl, I do it. Olha ele de novo, Alexandre Pato domina, prende, vai levando a loucura. Os zagueiros do Fluminense, agora o desarme foi bom do Maurício, né? Na bola, lança. Minutos do segundo tempo. Continua no Morumbi, 0 Corinthians, 0 Atlético Mineiro. Falta em cima do Maurício, hein? Eu não sei do que o Máximo Soró está reclamando. Olha aí. Ele está dizendo que antes. A gente procura trabalhar forte, ainda mais agora num caso, procurar trabalhar bem para poder manter aqui no elenco profissional. E o que... Abre o jogo na esquerda, Thiago Neves recebeu, encara a marcação, para a perna direita ele puxou, bate, bola bate na zaga, voltou com o Fluminense, Maurício bate pro gol, joga pra fora. Aparece o Fluminense. Rafael Moura. Toca de primeira para o Rafael. Maurício. Bom lançamento na direção do Davi. Rodrigo Tui. Maurício. Boa bola para o Rodrigo Tiuí pela direita.
Alisson. Chutão lá na frente. Romário vai brigar pela posse de bola. Melhor para o Maurício. O Fluminense recuperou demais quando resolveu tirar do seu marcador. Ele deu um presente para o jogador do Vasco, né? Boa recuperação do Fluminense com o Maurício. Saiu de dois. Toca no Thiago Neves. Pelo lado direito, uma boa alternativa para o Vasco. Cobrança curtinha, vai tentar cruzamento. E o árbitro está marcando outro escanteio para o Vasco. Em jogada do André Dias pela esquerda, ele com o Maurício. O último toque foi do jogador do Fluminense, realmente.